Eu sou o Jamil Favorito, dono da propriedade aqui da região do Pardinho. Estamos aqui com um grupo de turistas visitando a minha propriedade e temos uma bela paisagem a oferecer à população, e incluindo o Morro Gigante, matas naturais e outras belezas que só vindo aqui para a gente conhecer de perto. Nós estamos aqui em Pardinho, onde nós estamos mostrando para a comunidade o programa do PDTR, do Sebrae São Paulo, com essa vista maravilhosa. E dentro desse ambiente nós temos aqui condições de fazer voos de asa delta, já estamos programando, já foi feito inclusive um voo, o presidente está vindo aqui para poder homologar uma rampa de balão. Podemos fazer toda essa vista aqui e fazer desse platô que está dentro desse ambiente, desse sítio, a condição de o turista viajar e conhecer um ambiente único. Essa região toda, ela foi mar alguns milhões de anos atrás. Tanto é isso que a gente encontra até algumas conchas daquela época, né? Por isso, inclusive, que tem uma das cidades aqui perto, se chama Conchas, né? Por causa desse mar interior que aconteceu há alguns milhões de anos atrás. E ele deixou esses morros de testemunho, que são o Gigante Deitado, as Três Pedras e essas várias formações rochosas que a gente consegue perceber. Eu sou Gisele Pontes Ribeiro, aqui é o Sítio São José e nós trabalhamos com milho verde e derivados do milho. Nosso potencial turístico seria mais para a culinária, recebendo bem o turista na nossa própria casa, para se sentir um lugar aconchegante para todos. O primeiro sentimento é de muita gratidão ao destino, ao universo que conspira e me trouxe para essa região aqui, onde eu tenho essa fazenda que está sendo inteiramente reformada, remodelada, e que hoje, onde se constitui um instituto chamado Instituto Jatobás, e ele patrocina o projeto Pardinho, que contempla as áreas de saúde, educação e renda. Pardinho tem tudo e muito mais para atrair um turismo dos três níveis em que o Rocha citou: o jovem, a terceira idade e a meia-idade. É só trazer, gente, é para a gente abrir os olhos e perceber onde é que nós estamos sentados. É como se a gente estivesse em cima de uma mina de ouro e não percebesse. Quisesse respirar melhor e não percebesse que a respiração está embaixo do nosso nariz. Nós estamos no paraíso. Parabéns para vocês. Eu sou Gislaine, gerente do Grau Maristela. Nós estamos sediados na Castelo Branco e fazemos parte do polo de paradas rodoviárias para atender o nosso público de rodovia e também da nossa região. Estamos aqui divulgando nossa região e estamos bem preparados para atender todo mundo rapidamente e com qualidade. O posto que vocês estão filmando aqui, o RodoServe Star, é um posto de 2001, com tecnologia avançada. Nós fomos para o exterior buscar novas tecnologias, tanto que é que esse posto se tornou um da América Latina, um dos melhores da América Latina, feito pela ES Combustível.
sou Kiko Rainer, representante aqui da Camponesa, que está situada na rodovia Castelo Branco. E a gente está situado aqui no município de Pardinho, que é um privilégio para a gente. É cidade que tem uma prefeitura que nos apoia e que está sempre presente aqui, nos prestigiando. Eu sou a Fumico, do Pesqueiro Recanto Fumico. Nós inserimos para o turismo o pesqueiro e mais o esporte radical, que seria o arborismo. Inclusive, nós fornecemos também o acampamento gratuito para quem quiser vir acampar. Eu tenho 25 tipos de peixe com 10 tanques à disposição de todos. Está aqui o pessoal do SEBRAE, do Clube Águas da Serra, o dono do Clube da Água da Serra, e estão pretendendo fazer turismo no município de Pardinho. E estão escolhendo a minha fazenda para que seja uma parte, uma ala do turismo que pode ser criado no município de Pardinho. A minha filha Adriana, ela já se formou em turismo, numa faculdade em Avaré, e ela pretende implantar esse turismo aqui dentro da propriedade também. E eu concedo para que ela faça turismo aqui. Meu nome é Marcelo, eu sou aqui do Hotel Fazenda Águas da Serra. Nós estamos aqui no município de Pardinho, trabalhando na área de hotelaria e turismo rural. Nós oferecemos aqui diversas opções de lazer. Temos um parque aquático com 6 piscinas, playground, temos salões de jogos, quadras poliesportivas, temos animais de fazenda, de hospedagem. Nós temos hoje 140 leitos distribuídos em chalés, apartamentos, bangalôs, uma casa que hospeda até 12 pessoas, possuímos restaurante e lanchonete. Aqui nós estamos num ponto bastante curioso, que é um divisor de águas, que é onde as águas da chuva caem, metade vão para a bacia do Pardo, a outra metade vai para a bacia do Santo Inácio. E para lá tem outra bacia, que é a do Rio do Peixe, que deságua no Rio Tietê. Para cá, as duas bacias deságuam no Paranapanema. Então, nós estamos num divisor de águas, onde deságua em 3 bacias diferentes. E diante desse quadro, diante desse contexto todo, não somente junto com a parceria do SEBRAE, mas contamos imensamente também com a participação de todos os munícipes de nossa cidade. O turismo é isso, o turismo na nossa cidade tem tudo para crescer, e tem tudo para esse desenvolvimento bonito. Ok, nós estamos hoje aqui terminando uma atividade na cidade de Pardinho, onde fizemos aqui visitas técnicas em 10, 12 propriedades rurais, atividades essas que serão compostas através do Programa de Desenvolvimento do Turismo Receptivo. Quero agradecer muito ao prefeito, ao secretário de turismo que está aqui presente, ao presidente do CONTUR. O SEBRAE São Paulo fica muito honrado com essa parceria. Estamos iniciando agora, efetivamente, a implantação do PDTR. Por que CONTUR? Porque o CONTUR é a parte da sociedade civil organizada em parceria com a parte pública. E isso é fundamental para o turismo receptivo. Não dá para se pensar hoje em um dos tripés, precisamos pensar nos 3. E o SEBRAE realmente fica muito honrado porque tem essa condição de estar junto com vocês. É um trabalho árduo, necessário, mas nós temos certeza que vamos chegar em algum ponto, que vamos chegar e falar no futuro. Turismo em Pardinho temos. E esse turismo começa hoje. Muito obrigado e até a próxima atividade. Música.